Não dá nem pra ir no... Botar uma roupa na corda. Olha aí. Toma aqui, toma. Olha. Não dá, gente. Não dá, não. Ó, toma, mamãe. Aqui, aqui, mamãe. Aqui, ó. Aqui, ó. Toma. Aqui, olha. Toma. Olha, não dá, gente. Não tem condições, não. Eu tô podendo. Não dá, não. A gente não consegue nem botar uma roupa na corda, ó. É bonita, gente. Obrigou teu pai a arrumar o armário. Entendeu? Eu arrumo e desarrumo. Isso aí. Nossa, claro que não. Você falou, é bidô, é um bicho brabo. É manieto. Isso aí, vai lá. Tô falando, ó, olha ele, ó.